CBR1000RRR Fireblade SP. Essa belezinha aqui, hoje a gente pilotou ela no autódromo do Velocità. E eu quero trazer aqui um amigo meu para apresentar essa moto junto comigo, que pilotou na pista também. Um cara estiloso, assim, ó, com cabelo parecido com o meu. Senhor Seco Melo do Motorrede. E aí, Rafa? Cara, gostei muito do seu cabelo, mano. Eu gostei mais do Tá bem estiloso. Acho que o teu tá mais legal. Acho que o teu tá mais da hora. Só platinados no rolê. Não é? Pra combinar com essa moto aqui, né? Ó, tem que ser, mano. Ô, gente. Muito ouro. Hoje a gente teve o privilégio de pilotar essa máquina aqui. Lembrando que ela é a 1000 cilindradas com o motor aspirado mais forte do mundo. Cara, então, fiquei sabendo disso, mano. Eu achei uma informação muito interessante, cara, e que às vezes a gente nem se apega, não percebe isso, né? Cara, a gente tava com a moto mais forte 1000 do mundo andando aqui no Velocità. Sensacional, mano. Um tapete desse, né? Não dá pra chamar de asfalto. Isso aqui parece um autódromo internacional. E a moto, né, internacional, veio do Japão aqui pra gente. Cara, ela veio com algumas mudanças aí do modelo anterior dela, né, da atualização que ela teve. Uhum. E mudou bastante a eletrônica dela, mudou alguma coisa na caixa de ar, que a gente vai falar aqui. Mas, Seco, você me fez uma pergunta lá no Motorrede, qual foi o ponto que eu achei que mais, que eu mais senti diferença nela? Uhum. E no teu caso? Cara, o que você achou? Falando, né, da minha parte, eu não sou piloto de moto esportiva, então pra mim eu vejo ela de outra forma, como vocês analisam a moto, né? Então pra eu estar em cima dessa moto, o grande ponto pra mim, como, vamos dizer assim, leigo na parte de esportiva, ou seja, na parte de fazer curva, aceleração e tal, pra mim isso aqui é uma diversão, pra vocês é quase uma competição. Então pra mim o grande diferencial é a ciclística dessa moto. Porque é uma moto que eu subo nela e falo, caramba, ela é muito pequenininha, ela veste direitinho, ela encaixa direitinho, eu consigo gerar segurança para alguém que não é tão habilidoso quanto vocês para acelerar, para fazer curva. Então a ciclística dela, o posicionamento, claro que é um posicionamento totalmente racing, bem agressivo, né? Bem agressivo, a gente fica bem carenado mesmo, e para quem não está habituado isso acaba cansando um pouco, fadigando um pulso, um ombro, porque a gente ainda não tem a posição correta. A posição correta. Mas essa moto ela facilita isso, entendeu? Para outras motos a gente já tem uma posição racing agressiva, mas meio dura, vamos dizer assim. Sim. A Honda tem esse grande ponto que ela consegue, é suave, né? Consegue fazer uma posição de pilotagem tranquila. E aí a gente vai cair na eletrônica, que aí é o que tu vai falar, que eu concordo plenamente, que a gente até conversou meio que no bastidor. Mas para mim, a ciclística dessa moto tá muito acertada. Tá. É muito fácil subir nela, sair com ela. É 186 quilos que a gente nem percebe. Nossa, a gente manobra ela aqui como se fosse... Pra você ver, foi interessante que no dia de hoje, assim, pra gente não entrar na pista direto com ela, porque... a moto mais forte 1000 do mundo, a gente foi primeiro com a 650, a CBR650. Uhum. Pra dar aquela soltada, um reconhecimento, né? Um shake-down, pá, ali. E aí demos várias voltas e depois a gente pegou ela. E é interessante porque assim, a ciclística da 650 também é muito boa, porém ela é um pouquinho mais sport touring, né? Botãozinho um pouquinho mais alto, pedaleira um pouquinho ali mais baixa. E na hora que a gente pega essa moto aqui, a gente tem a mesma sensação de pilotar ela, de facilidade, né? Facilidade. De assim, putz, na segunda curva a moto é minha. É. Já tô dominando ela aqui já. Não é aquela moto que tu vai ficar, a posição brigando. É racing, agressivo, mas tu não fica com o peso, por exemplo, ela te deixa numa posição que tu não fica jogando o peito pra baixo. Saca? Tu senta na moto, o corpo encaixa, sabe? Isso foi um grande diferencial que eu já não senti em outras, onde eu senti o meu peito tendo que segurar no ombro, no braço, até achar a minha posição correta. Aqui não, aqui tu senta, sai acelerando, a gente andou aqui 20 minutos sem parar e dá pra andar mais uma meia hora, né? Nossa, que fácil. O legal dessa moto aqui, né, em comparação com o modelo anterior dela, então ela teve uma mudança na entrada de ar ali da admissão, né, na caixa de ar também. Então o ar entra direto na caixa de ar e aí passa o filtro, e aí a hora que ele vai entrar ali na corneta, as cornetas agora são rebaixadas. Então ali ele tem um fluxo de ar muito mais rápido, né? Sim. Que aí, o que aconteceu com isso? Nessa entrada de ar mais rápida, a admissão também está mais fina, então o ar também entra mais rápido ali. Até deram o exemplo da mangueira, né? Igual quando você coloca o dedo na mangueira com água, assim, que ela sai com mais pressão. E a saída de escape aqui também, né? A parte do coletor aqui e tal, teve toda uma modificação para os gases entrar e sair mais rápido. Isso, a moto ganhou ali aquela
aquele médio ali, né? A potência em médio, uhum, giro ali de 6 mil giro até ali os 10, que ela não tinha na outra versão. Uhum. Era ali não um ponto negativo, mas demorava um pouquinho para ela abrir. E nessa moto agora não tem isso. Ela já, uhum, começa a dar patada ali em 6 mil giros. E vai embora, giro, né? Vai então, crescendo. Assim, saída de curva, 6 mil giros. Até o Leandro Melo tava ali andando com a gente. Ele falou que com a outra moto, tinha a curva que ele fazia de primeira aqui, com essa ele tá fazendo de segunda. Porque ela consegue ter essa entrega. Ela vai mantendo, né? Uhum. Vai mantendo. Então, isso dá para sentir muito. Uhum. E a parte eletrônica dela, assim, foi o ponto que eu achei mais incrível. É, vocês até vão ver minha saidinha de traseira aí que eu gravei. O que acontece? Saindo da curva ali, eu dei a mão para ver o que ia acontecer. O controle de tração entrou e o controle de tração novo dela, ele não é um controle de tração que dá aquela matada na moto. Uhum. Que a maioria das motos faz isso, né? Dá aquela matada, a moto dá uma segurada, a moto dá uma balançada e você já morre de medo, né? Já dá aquele susto, né? Nessa moto, agora eles mudaram o jeito de entrar. A velocidade, essa, né? A velocidade de entrar, né, o controle de tração. Uhum. Então ele vem mais suave. Que nada mais é do que cortar um pouquinho o combustível, vamos exatamente. Dizer assim, exatamente. Né? Então, assim, foi legal porque na hora que a moto começou a sair de traseira, ela piscou o painel, uhum, e ela foi trazendo a moto de volta. Suavemente. Eu nem senti que a potência diminuiu. Uhum. Eu continuei ali com a mão, ela veio e voltou. E já entregou a potência de novo. Então, assim, foi muito legal ver isso. Essa parte eletrônica funcionando, uhum, na prática. Foi muito, uhum, legal. É, e um ponto interessante, tu falou da admissão de ar e tal, são essas aletas, né? Não são asas, que fazem esse downforce de 10 quilos acima de 140 km/h. 10 quilos acima de 140 km/h. Tu usou isso bastante na reta, nossa, né? Nossa, na reta ali acho que deu uns 250, 260 km por hora. Dá pra sentir bem, né? Dá. Fica dá. Bem a moto, firme, a moto bem abre estável. Muito rápido, é. E aí ela... Ela segura. Pega e segura a frente segura da mesmo. Moto mesmo no chão ali, é muito legal. Uhum. Gostei bastante. É um ponto bem interessante. Aí a gente tem outras partes dela que mudaram nessa combinação eletrônica, mas eu vou te fazer uma pergunta agora. E aí, essa potência entregando, qual foi a parte que tu mais gostou da força da eletrônica da combinação? Fazendo curva ou saindo de curva ou na reta? Eu acho que o ponto assim que eu gostei mais, que era divertido, era a saída de curva. Uhum. Porque... Na hora que a gente tá na saída de curva, você já tá meio que ali, já pondo a moto em pé, virando a mão e ela vem entregando, vem querendo levantar, o anti-wheeling segura ela. Uhum. E aí você já sobe na moto e ela desembesta. É muito forte essa moto, é muito forte, show. Muito forte. Saída de curva, velocidade final, ela gira muito, né? Mais de 14 mil RPM aí. Gira bastante, pra caramba. Né? O quick shifter também mudou. Tá bem mais rápido. Né? Tanto e tem três níveis, né? Tem três níveis de ajuste de sensibilidade. Né? Mas o quick tá mais rápido. Então, cara, eu achei o quick, assim, mas muito melhor do que da versão anterior. Eles obrigaram a gente, falaram, ó, só vai usar a embreagem só pra sair. Saiu, esquece só sair. A embreagem realmente, então, assim, não redução, principalmente de segunda pra primeira, não errei nenhuma vez. Uhum. Assim, ó, todas, tum, já sem entrava. Medo. Tranquilo. Sem medo, sem preocupação. Sim, então realmente dá pra você usar o freio motor, né? Uhum. Sem ter medo de escapar a traseira. Ela vem saindo no slide, mas assim, toda a eletrônica vem controlando ela. Então, uhum, um show de moto. E vários ajustes, né? Várias combinações de ajustes. Dá pra mexer em tudo. A suspensão semiativa, os controles de tração. A eletrônica dela não é uma eletrônica lacrada, né? Fechada. Não, é uma eletrônica você muito aberta. Você pode mexer até os modos de pilotagem dela, que são três. Você configura os três, não tem aqueles, né? Já prontos. Não, né? São fechados e o personalizável, não. São os três abertos para você, você pode mexer em suspensão, mexe em tudo. Então, assim, um show de moto, um show. E o preço, né, Seco? O preço é... 193 mil reais. Quase 200 mil. Quase 200 mil. Mas a gente estava até conversando aqui, como a eletrônica dela atua de forma, assim, bem legal, bem segura, dá para, uhum, brincar bastante... a galera que vai usar essa moto num track day vai evitar de ter queda. Não vai querer cair nunca, não, né? Vai querer cair, não, e vai evitar, porque a hora que você vem e a moto, a eletrônica segura, pensa, se eu tivesse numa moto sem essa eletrônica, você ia tomar chão, e aí ia ter que pagar. Ou pra ia tirar a mão, andar devagar, ia se divertir. Exato, né? Ia demorar mais pra começar a virar tempo. Essa moto aqui com poucas voltas, a gente já começou a virar tempo nela, então assim, ela é muito fácil, muito dócil. Sim. Ela é agressiva e dócil ao mesmo tempo. Né? Exatamente. Ela consegue te dar a segurança, uh-huh, de ser dócil, mas ao mesmo tempo ela te dá a emoção é bruta. Que precisa. Uh-huh. Né? Exatamente. Mais de 200 cavalos aí que entrega fácil.
É, tá quase R$1 por cavalo? Não. R$1.000 por cavalo? É verdade. Tá 200 mil para 216 cavalos, né? Tá quase. Mas compensa. 200 e poucos cavalos aí com 186 quilos. Show de moto. Não mudou o peso, né? Ela mudou a atualização e tal. Muito leve. Inclusive, o Alfredo mostrou pra gente aquela planilha da relação peso-potência, o gráfico, melhor, né? Melhor peso-potência. O melhor peso-potência da história, né? Da Honda. Fiquei surpreso com essa informação. Porque a gente consegue ver, né? A gente viu ali a primeira de 92 e aí a gente vê essa lá ali e fala, pra gente caraca, ver, né? Velho. Uma evolução muito grande, ao mesmo tempo, a gente fala, naquela época ela já estava muito na frente, né? Sim. 30 anos atrás ela já ainda era anda. Era 180 né? quilos, então já era muito louco, muito véio. Show. É muito bom, louco. Galera, essa aqui é a famosa Triple R, a gente conseguiu pilotar ela aqui no Velocitar. Depois vão lá no canal do Seco também ver o que ele achou sobre a moto, ver ele pilotando lá. Né? Aqui ó, deitando, eu fiz altas poses, velocidade não tem, mas pose tá garantido, porque não aparece o painel mesmo, que eu tô fora da moto, né? Mas foi um rolezão louco. Seco, brigadão. Tamo junto, Rafa. Até a próxima, valeu, falou. Valeu, galera.